Saúde sobre rodas. Muita gente acordou cedo no domingo para pedalar. Crianças, adultos e idosos juntos na primeira edição do projeto Pedalando, uma iniciativa do SESC Senat. Os benefícios dessa prática esportiva ajudam na melhoria da qualidade de vida. Independentemente de qual que seja a atividade física, com certeza a fuga do sedentarismo ajuda muito. E o ciclismo, por ser uma atividade dinâmica, né, que pode ser realizado por diversas faixas etárias, com certeza traz esses benefícios e os participantes só terão a se favorecer com a prática do ciclismo. O percurso do passeio foi de 12 quilômetros, considerado leve para os atletas e ideal para ciclistas amadores. Além de promover a saúde, o projeto também incentiva os trabalhadores a utilizar a bicicleta como meio de transporte. É ecologicamente correto e ainda ajuda na fluidez do trânsito. No grupo estão trabalhadores do setor do transporte que passam a ver a pedalada de forma diferente. Um dos objetivos do SESC Senat é promover a qualidade de vida dos trabalhadores do setor de transporte. E a prática do ciclismo é para despertar esse desejo de estar praticando atividade física. Entre os participantes, encontramos o João Emanuel, de 10 anos. Se ele achou bom, claro que sim. É legal. É, a gente faz exercício. É bom para descansar. E como pedalar é uma atividade física que não faz restrição quanto à idade, o técnico em eletrônica Ivanaldo Rodrigues adorou o projeto. Com 64 anos, ele é adepto da pedalada já faz algum tempo, o que faz ele se sentir de bem com a vida. Nós estamos incentivando para mais outros virem também fazer com a gente, que isso aqui é saúde, né? Isso é ótimo, a pedalada é o melhor exercício que nós temos.